Se você já decidiu que você quer uma TV Samsung, mas ainda não sabe exatamente qual, caiu no vídeo certo, porque eu vou passar desde a mais barata até a mais cara, explicando a diferença de cada uma. Se você gostar de algum modelo, tem links na descrição e comprando por lá você ainda ajuda o canal a trazer mais vídeo para você, além de ser o preço mais barato que eu encontrei. Agora, se você gostar do vídeo, não se esquece de se inscrever aqui no canal, porque tem guias de compra e vídeos sobre tecnologia toda semana. Tem muito vídeo saindo. Então, vamos lá! Entender os modelos da Samsung é bem fácil. No geral, quanto maior o número, melhor ele é. Por exemplo, se você quer gastar pouco, a série 4000 é a mais barata que você vai encontrar. Ela vai até 32 polegadas e tem resolução apenas HD, de 1366 por 768 pixels. A J4000 é a mais simplesinha, mas nem por isso é a mais barata. Então vale dar uma olhada na K4100 se você não precisa de uma Smart TV, já que esse modelo possui um som ligeiramente melhor, proteção tripla e um suporte mais estiloso. Infelizmente, ela está saindo de linha para 2017, então pode ser que daqui um tempo você não encontre mais. Se você acha importante tanto o YouTube quanto o Netflix, a J4300 entrega um sistema operacional de Smart TV que possui diversos aplicativos, mas que não é o mais atualizado da marca. Os principais funcionam bem, mas têm suas limitações. Se você procura uma TV um pouco maior, a resolução consequentemente aumenta para Full HD, ou 1920 por 1080 pixels. Isso fica bom para TVs até 50 polegadas a uma boa distância. Para 2017, a Samsung deu uma enxugada nessa linha, que passou a ser a série 5. A J5200 é um pouco mais antiga e, apesar de ser uma Smart TV, conta com o mesmo sistema um pouco mais limitado da J4300. Por isso, vale a pena investir um pouco mais na K5300, uma versão atualizada do sistema operacional Tizen que é bem mais completa e que nem por isso sai muito mais caro. Ela já tem um design com pés cromados que eu particularmente gosto e um som de 20 watts RMS, que apesar de igual ao anterior em potência, é apontado diretamente para o usuário, o que pode dar uma diferença legal. Ela tem uma traseira bem mais clean, o que é ótimo para situações onde esse ponto fica exposto e que é uma coisa que a Samsung investe bastante, principalmente nos modelos mais caros. Aliás, esse sistema operacional atualizado possibilita acesso rápido a diversos aplicativos e entradas, que vemos também nos modelos Ultra HD. Agora, se você quer uma imagem ainda melhor e pode investir um pouco mais, a opção são as TVs 4K, segmento de maior investimento da empresa nesse ano e que provavelmente continuarão na pauta de todas as marcas nos próximos anos. O modelo mais barato de TV 4K é a linha 6100 e a 6300. Elas basicamente são iguais, mas a 6100 é tela plana e a 6300 tela curva. Elas já contam com tecnologia HDR Premium, sistema operacional atualizado da Samsung, que permite realizar várias ações da própria tela inicial, variadas conexões e, é claro, ela já é mais fina que os modelos anteriores. O modelo de tela plana é o que mais tem opções de tamanho em toda a linha Samsung e começa com um modelo de 40 polegadas a um valor perto dos R$ 2.600, o que é bem razoável. Os modelos 6400 e 6500 são uma evolução no quesito 4K de entrada e seguem o mesmo padrão das duas opções que eu apresentei anteriormente. Enquanto o 6400 é tela plana, o 6500 é tela curva. O diferencial perante o modelo anterior, além da construção e design, é o controle remoto único, que junto com a função de reconhecimento presente na TV, já renomeia os aparelhos conectados e permite que você navegue por todos os equipamentos usando um controle só. Ele também possui comando por voz, o que é bastante útil, principalmente quando você quer pesquisar algo na internet ou coisa do tipo. Só vale lembrar que para essa função é necessário que os equipamentos estejam na mesma rede e que internet é necessária. Nesses modelos também está presente o design 360 graus, focado em minimizar ainda mais a exposição dos cabos, e o Steam Link, que conecta o computador à sua TV, permitindo jogar os games na plataforma Steam sem atraso. A linha Premium UHD tem como grande diferencial o HDR1000, que provém um nível de brilho maior, além, é claro, da presença de um painel de 10 bits, que aumenta o número de cores para mais de 1 bilhão, contra pouco mais de 16 milhões de cores em painéis 8 bits. Apesar de já ser possível usar o One Connect na série 6, na série 7 ele já acompanha a TV, tornando ainda mais fácil esconder os cabos e aproveitar a traseira da TV, com o que a Samsung chama do design 360 graus. Todas as outras funcionalidades estão presentes aqui: sistema operacional, Steam Link e controle único. A MU7000 é a que tem um dos maiores tamanhos, chegando até 82 polegadas, enquanto a 7500, que possui as mesmas especificações, mas é tela curva, fica apenas com a opção de
55 polegadas. Para fechar, temos a linha QLED, novo topo de linha da empresa. A tecnologia proprietária de pontos quânticos é capaz de entregar maior nível de brilho, chegando até 2000 nits, além de prometer um maior volume de cores independente do brilho do equipamento. Todos os três modelos já acompanham o One Connect, só que temos um adicional aqui, que é a conexão invisível, um cabo semi-transparente de fibra ótica bem fininho que vai do One Connect até a TV. Nos modelos anteriores, quem fazia isso era um cabo branco e bem mais grosso, e que ficava aparente, mas como a intenção aqui é adicionar estilo a esses equipamentos, nada como esconder os cabos. Como comentado no vídeo sobre a linha QLED, esses equipamentos também já possuem um suporte para parede proprietário, que as deixa bem rente, e três tipos de suporte para mesas e chão, que adicionam algumas possibilidades bem legais para criar espaços baseados na sua casa. De novo, todos os modelos têm tudo que falamos anteriormente, sistema operacional atualizado, painel de 10 bits, Steam Link e por aí vai. E é o topo de linha mesmo. A diferença entre os três modelos está bastante embasada na construção. A Q7F é um equipamento de tela plana com HDR 1500. A Q8C tem um acabamento melhor e tela curva e mantém o HDR 1500. A Q9F volta a ser flat e é a top das top em questão de brilho, com HDR 2000, que é ótimo para lugares bem iluminados. Então é isso, esses foram os modelos de TV Samsung para 2017 e começo de 2018, e eu espero que vocês tenham gostado da explicação. Em um futuro próximo, teremos também o guia de TVs 4K, e se você ainda está em dúvida de qual TV comprar, dá uma olhada na nossa playlist sobre o tema que está aparecendo aqui. Não esquece que tem links na descrição, e deixar aquele like se você gostou, e é claro, de se inscrever. Então é isso, meus amigos, até a próxima!